bem? Hoje eu trouxe uma super novidade aqui pro canal, né? Uma slime, digamos que diferente. Nós vamos ativar uma slime com tinta guache, isso aí. Eu não sei se vai dar certo, eu nunca testei, vou testar com você. E se der certo, não tem mais desculpa pra não fazer slime, hein? Então, bora pro vídeo! Então vamos lá, começar adicionando a cola, assim. E agora vamos ir ativando com a tinta guache. Eu vou pondo de pouco em pouco porque eu não sei se vai dar certo como é que ativa, né? Ai, aí. Vamos lá. É da cor laranja, né? Vou mexer. Ai, que barulhinho gostoso. Mexer. Gente, a Páscoa tá chegando. E vocês aí, já sabem o que vão pedir? Qual ovo de Páscoa vão pedir? Ainda não sei. Vocês querem que eu grave vídeo de ovo de Páscoa aqui pro canal? Coloque aqui embaixo nos comentários. Vou colocar um pouco mais. Por enquanto, eu não vi diferença. Não engrossou, não... Parece que ficou mais líquido. Ó, tá vendo? Parece que deu... ficou líquido. Tá estranho. Uma hora depois... Gente, então... Eu coloquei tudo minha tinta guache. E eu não sei se foi o erro meu que eu coloquei muita cola e não tinha tinta suficiente. Mas aí eu ativei normal e ficou essa gororoba. Ela não tá ruim, ela tá parecendo uma Jiggly Slime, sabe? Uma Jiggly. Ela tá boa, a textura tá... só a textura que tá... eu não sei explicar pra vocês. Tá gostoso até de tocar, mas ela tá com textura Jiggly, ó. Entendeu? Vocês entenderam, né? Então, resumindo, pra mim não deu certo. Eu não sei o que aconteceu, não sei se foi erro meu. Não sei se não tava certo mesmo. Então, foi esse o vídeo. Não deu certo, tá, gente? Primeiro vídeo que não deu certo. Então, tchau e até o próximo vídeo.